Já. Então, vou mostrar o ronco da minha TB Titan 150 com roncar. É nova? É lançamento? Pode falar no meu vídeo. 2008. Partida elétrica. Só o drama do carro. Se eu não dirijo, pra fazer inveja é muito grande. Que aguenta estrada. Pode pá. Pode vir Suzuki, IS, BR. Pode vir até outra 150, tãozinha, não dá não. Até estrada já deixei na bota. É assim mesmo, né, velho? Se você quiser tirar um rastro, vamos pra Castelo. Castelo é um lugar. Sem grama.